Na manhã dessa quinta-feira, a Polícia Militar aqui de Cacoal deu cumprimento a um mandado de prisão contra um senhor de 54 anos. Ele foi localizado em um ferro velho que fica ali na Avenida Castelo Branco, marginal da BR-364. Os policiais foram até o local citado e localizaram esse senhor, ele que tinha um mandado de prisão decorrente ao crime de furto. Ele foi trazido à delegacia de Polícia Civil, onde está sendo confeccionado um boletim de ocorrência referente a esse fato nesse exato momento. E posteriormente ele será encaminhado ao presídio local. Importante ressaltar que somente nessa semana três mandados de prisão foram cumpridos aqui no município de Cacoal. A polícia vem trabalhando bastante e a justiça expedindo esses mandados para colocar atrás das grades essas pessoas que têm infrações de furto, crimes de assalto e até mesmo crimes de homicídio aqui na região de Cacoal. As imagens são de Leandro Janjob e Jefferson Santos para o jornalismo da CIC TV.